Vitinho, craque de sempre. Jogo domingo de carnaval não é pra colocar o nome, ninguém tem que trabalhar ontem. Todo mundo de folga, bota sábado pro jogo. Neymar. Tava domingo, mas infelizmente perdemos o teste. O jogo tava no sábado, né? A diretoria que trouxe pra domingo. É, um só que foi diretoria, outro só que foi da federação. É. Ninguém sabe quem foi. O jogo mal começou e o Paulista mostrou o que faria. Velocidade pelo lado direito de ataque. Durval, partiu Bodini pela direita. Cassiano infernizou a vida do Santos. Mostrou o seu cartão de visita. De novo pela direita. De novo Cassiano. Faz o passe para a direita para o Cassiano. Passe para Marcelo Macedo e Rafael salvou. Vem de trás, chega Marcelo Macedo. Se você ainda não se convenceu de que não seria a tarde do Santos, este ataque, que terminou no chute de Miralles, deixou isso ainda mais claro. Escopa gol! Richard faz defesa. Não viu? Repare atrás do goleiro, junto à linha de fundo. Apareceu um gato atrás do gol ali. Além do rápido ataque do Paulista, o Santos encontrou outro adversário complicado pela frente. E ele só foi entrar em campo depois que o jogo começou e veio lá de cima. Uma cachoeira. A chuva. Ela apareceu e tomou conta do jogo. O céu está fechado, escuro, me parece vai chover no meu jardim. Depois que você me deixou, nunca mais choveu em mim. O gramado ficou prejudicando o nosso futebol, que é um futebol rápido, com bola no chão. Ele até trocou de chuteiras. Um instrumento de trabalho, Neymar. Continuou desarmado pela água. E Neymar era a esperança dos mais de 18 mil santistas que foram ao Pacaembu e dela. São Jorge! Bruna Marquezine. Ela tava lá. A atriz que interpreta Lurdinha em Salve Jorge. O verão na favela parece um desfile de moda. A viela... Ela era uma das mais nervosas no estádio. Quando Neymar teve que receber atendimento médico em campo, a amiga dele não escondeu a tensão. Ele é muito lindo, é mais que o infinito. É puro e tão belo, inocente como a flor. O jogo era tenso. A bola corria menos que o Montijo. E falta, com Marcos Assunção, era o que o Santos tinha de melhor. Na primeira bola parada dele! Richard faz defesa. Muita chuva, muita água, então tá dificultando um pouco o toque de bola. Era evidente. O vilão era a água. No segundo tempo, a chuva começou a dar um tempo. Aí o Paulista roubou a bola de Marcos Assunção e mandou lá pra direita. Para Cassiano, pênalti de Guilherme Santos. Marcelo Macedo cobrou direitinho. Gol do Paulista! 1 a 0, o Santos foi pro ataque. Neymar puxa a bola pro... Da arrancada de Neymar, a bola desviou na defesa. Da cobrança de falta do atacante, Richard. Decepção dele, da Bruna, quem sabe Cícero de cabeça, Richard. O Paulista ainda teve Matheus expulso. Tá expulso o Matheus, número 5. Respondeu com uma bola na trave de Cassiano. Bola explodiu no travessão. E esse chutaço de Rodolfo Testoni. Uma bomba! Um foguete de pé esquerdo. 2 a 0, faltava ainda o dele, Cassiano. O Santos tem Neymar. Neymar, pé esquerdo! Toca a bola pra dentro, quem chega é o Durval. André, Neymar, pé esquerdo! Gol! Mas nem ele, nem a Bruna, nem nenhum santista comemorou. O jogo de ontem foi mesmo para mostrar que nem todo peixe se sente bem debaixo d'água.